costa do Valdez Azevedo. Ah, é? Ela vai lá no campo, agora, depois que ela vai fazer um curso aí, não sei aonde, ela faz, ela mexe com tudo isso. Mas o delay então é um negócio diferente, né? Olha, é. Vou falar isso pra ela. Os temas. Harley Davidson. Eu tenho um rapazinho. Thank you.
calma, calma.